Sejam todos bem-vindos. É com imensa alegria que nós recebemos cada um de vocês para comemorar e celebrar conosco mais um aniversário, o 10º aniversário do Terço dos Homens da Paróquia Santo Antônio. Agradecemos a presença dos irmãos das cidades que aqui estão presentes, entre elas de Lagoa da Prata. Levanta a mão, gente, todo mundo sabe quem que é. Sejam bem-vindos. A cidade de Moema. Sejam bem-vindos. A cidade de Itapecerica, nossa madrinha. Sejam todos bem-vindos. De Pedra do Cará. A minha terra natal, Piracema. De Luz. De Japaraíba. De Itaúna, gestor do nosso Deus também, nossa família, de Divinópolis, de Borromini, de Campos Altos, de Belo Horizonte. Sejam todos bem-vindos e sintam-se em casa. Divino Jesus, nós oferecemos esse texto que iremos rezar, meditando nos seus mistérios a nossa redenção e concedemos